É por isso que eles tentaram interromper a Marielle. Porque a Marielle simboliza essa emergência das nossas lutas. Uma emergência que está para além de qualquer chave partidária. Está além até daquilo que eles querem colocar para nós, Leninha, como luta identitária. Porque agora virou também uma forma de nos atacar, né? Dizer, ah, vocês vivem nas caixinhas. Tudo de vocês ou é mulher negra ou é aquilo, não sei o quê. A gente não. É justamente porque nós queremos integrar as lutas, mostrar que uma luta não pode caminhar sem a outra. Ninguém solta a luta de ninguém. Que as nossas histórias precisam comparecer, os nossos corpos precisam ocupar os espaços. E a Marielle, de forma sublime, representa essa travessia que está acontecendo no Brasil e no mundo.